Este é um trabalho para Valdis Gladson em sua moto voadora. Muito bem, soldado. Esta é a última instalação do nosso inimigo. Lembre-se, você ainda está no ambiente de ilusões. Eu mesmo iria, mas você sabe, é hora da minha novela. Ah!
Alô? É, Valdir Gladson. Seu General Frango? Fala aí, mano véi. Escute, estou preocupado. Acabei de derrotar um caveirão mecânico gigante e nada do monstro cérebro. Me diga pra onde ele fugiu? Não tem como dizer com exatidão. Ele entrou na beirada do universo e lá não pega nenhum tipo de transmissão celular ou rastreio. Daqui pra frente é com você. Boa sorte! Alô? Oi, amor, sou eu! Oh, minha nega, você está bem? E o monstro, ele buliu com você? Onde você está? Calma, amor, ele não me fez nada. Ele disse que se você vier aqui na beirada do universo e der presentes a ele, me solta e promete ser bonzinho daqui pra frente. E vai até ver se tem uma vaga de trabalho na escola aqui perto. Mas por favor, venha logo! Tem certeza de que está tudo bem com você? Sim, mas ele me botou numa gaiola perto de onde ele dorme. E ele peida muito de noite. Certo, estou indo. Ha ha ha.